Olá, boa noite, é início de semana e no ar mais um Diversidade trazendo as novidades da cultura para você. No programa de hoje a gente mostra como foi a abertura do 48º Festival de Inverno, o espetáculo Ubu, o que é bom tem que continuar, o quadro Memória, as últimas notícias no Giro Cultural e ainda as opções da nossa agenda para esta segunda-feira. Este fim de semana foi aberta a 48ª edição do Festival de Inverno de Campina Grande no Teatro Municipal Severino Cabral. O Diversidade esteve por lá. Veja na matéria. Foi no hall do Teatro Municipal que o público foi recebido com o projeto Tamanquinhos das Artes. As apresentações de música e dança conquistou quem assistia, os pequenos artistas. A noite foi para celebrar a cultura popular do Nordeste com sua riqueza de manifestações artísticas. O espetáculo A Cultura Popular, Danças dos Ciclos Carnavalesco, Junino e Natalino faziam referência aos ciclos culturais que dialogam com as atividades promovidas ao longo do ano pelo Instituto Solidário, através dos projetos Folias de Natal, São João do Carneirinho e Bloco da Saudade. Este ano, o Festival de Inverno está em sua 48ª edição com o tema Artes e Humanidades e presta uma homenagem aos 60 anos do Teatro Municipal Severino Cabral. 48 anos de história, de luta e de resistência, e colocando nos palcos, nas ruas, nas praças e feiras de Campina Grande o que há de melhor na dança, na música, no teatro e no cinema também. Uma das novidades do festival este ano é o retorno do palco à Praça da Bandeira para apresentações no centro da cidade, uma reivindicação dos campinenses. Um momento de muita celebração para o festival, conseguir colocar esse palco e essa estrutura na Praça da Bandeira, porque o festival tem essa proposta, né, de descentralização e de estar cada vez mais próximo do seu público. No sábado e domingo já aconteceram apresentações na Praça, Feira Central de Campina Grande e no Centro Artístico e Cultural da UEPB. Além destes espaços, o Cine São José recebe espetáculos de teatro e o Memorial Severino Cabral recebe a Mostra Nacional de Cinema. As atividades do Festival de Inverno acontecem até o próximo sábado, dia 26 de agosto, e a programação completa está disponível no Instagram, @festivalinvernocg. Alô, alô, minha Campina Grande! Venha prestigiar o Festival de Inverno de Campina Grande, 48 anos de história, muita dança, teatro, música e cinema, até o dia 26 de agosto. Vinde, vinde todos, moços e velhos! E ainda falando sobre o Festival de Inverno de Campina Grande, no sábado teve a abertura da Mostra Nacional de Teatro com o espetáculo do Rio Grande do Norte. Peraí, se a terra é redonda, e ela é redonda... Integrando a Mostra de Teatro da 48ª edição do Festival de Inverno, a peça Ubu, O Que É Bom Tem Que Continuar, conta a história de dois personagens que buscam o poder a todo custo. Você já viu o Palácio do Rei? O Rei é uma peça de Alfredo Jarry, do século XIX, e que a gente, relendo essa peça agora, a gente sentiu ela muito atual. Nesse espetáculo, a gente propõe uma continuação dessa obra. É um texto inédito, é uma continuação dessa obra, na qual a gente faz com que esses personagens, que originalmente são da Polônia, eles aportem em um país imaginário latino-americano, e aqui eles reproduzem um pouco todas essas relações de poder, de conquista. Então a gente vai discutir questões contracoloniais, a gente vai discutir muito o momento político do Brasil, da América Latina como um todo, tudo de uma forma muito popular, bem-humorada, com muita música, para a rua, para todos os públicos. Então é um pouco disso que a peça fala. E se nós morássemos lá? Mas eu e no Japão?
O pai Ubu ele, e sua companheira, mãe Ubu, né, eles vêm de um outro país, se instalam nesse país fictício aqui da América Latina, estão bem descansados, até que um dia a mãe Ubu resolve dar um golpe, né, tomar o poder, e de forma muito divertida a gente interage com o público, a gente canta, dança, toca, se diverte, né, trazendo essa magia do teatro popular para a rua, né, fazendo com que as pessoas também se sintam parte do espetáculo, né, pessoas que muitas vezes não têm nem acesso, né, à arte, têm essa dificuldade de ir ao teatro e vão poder ali parar na praça, assistir a gente, e tem sido muito divertido apresentar esse espetáculo aí por onde a gente tem passado. O poder é uma necessidade que está aí dentro de todas as pessoas, né? As pessoas têm essa coisa de querer o poder, de querer estar sempre na frente de algo, né? E a gente reflete os danos, né, dessa tomada de poder e de fazer qualquer coisa para tomar o poder, né? Eu acho que a gente precisa fazer com que as pessoas olhem para o espetáculo, se divirtam, mas também reflitam, né, diante dessa coisa maluca aí, né, que está muito presente na vida da gente e muito presente na política brasileira. A mostra de teatro do festival segue até o dia 26 de agosto. Vamos ter um espetáculo às 18 horas no Centro Artístico Cultural da UEPB, que fica aqui no prédio da antiga Faculdade de Administração, atrás dos Correios, no centro. Então, esse espetáculo chama-se Eu Vou Beijar, 18 anos a indicação, né? É um espetáculo para adultos, e aqui no Centro Artístico Cultural, às 18 horas. Nesse mesmo dia, dia 21, nós teremos o espetáculo Ariano, o Cavaleiro Sertanejo, que é do Rio de Janeiro, às 20 horas na Praça da Bandeira, no palco da Praça da Bandeira. Lembrando que todos os espetáculos são gratuitos, seja na praça ou em algum lugar, como também vai ter espetáculo no Cine São José e aqui no CAC também, que é o Centro Artístico Cultural. Ah, a manjericância da manjericância da contratência da manjericância de Candara, Candara com muita... muita... Iris Barros está com a gente hoje e tem as últimas informações da cultura. Oi, Iris, quais as novidades? Olá, Hermano, e olá ao pessoal de casa. Hoje eu trago uma novidade sobre uma produção teatral e audiovisual que está chegando aqui em Campina Grande. No dia 25 de agosto, às 19 horas, Campina Grande recebe no Teatro Municipal Severino Cabral o musical Clube da Esquina, Os Sonhos Não Envelhecem, baseado no livro de Márcio Borges, Os Sonhos Não Envelhecem. O espetáculo chega na cidade em um novo formato, ganhando vida em uma versão especial intitulada Teatro na Tela. A produção é assinada pelo diretor Denis Carvalho e será exibida de forma gratuita em praças públicas, cinemas e teatros de todo o Brasil. E para saber mais informações sobre o espetáculo e sobre o seu formato de exibição, basta acessar o Instagram @teatroseverinocabral. Volto com você no estúdio. Obrigado, Iris. É hora de pausa aqui na Universidade. No próximo bloco tem o quadro Memória e as opções da nossa agenda para você programar a sua diversão. É um minuto só. Estamos de volta com Diversidade. O assunto hoje do quadro Memória é música. Nossos colaboradores falam sobre um importante compositor nordestino que fez de Campina Grande sua morada. Nascido em 20 de dezembro de 1915, na cidade pernambucana de Macaparana, Rosil Cavalcante teve sua infância no engenho, entre as pessoas mais vivas da tradição musical de raiz escravocrata. Ele cursou o primário e ginásio na cidade de Recife. Em 1936, serviu o exército em Sergipe, no 22º Batalhão de Caçadores. Depois atuou como jogador de futebol e em 1941 veio para João Pessoa trabalhar como fiscal de classificação de produtos agrícolas. Mas Rosil não era uma pessoa comum, assim, não lhe bastava apenas um emprego fixo de servidor público. Ele tinha alma de artista e, nas suas horas vagas, se enveredou também no campo da radiofonia, na Rádio Tabajara, com um programa musical de auditório onde falava suas retretas e emboladas. Já com experiência em programa de auditório, trazido seus tempos em Aracaju, na Rádio Iperipê, Rosil veio literalmente para dançar e xaxá na Paraíba.
E foi na Rádio Tabajara que ele conheceu Jackson do Pandeiro. Ele não só conheceu Jackson, juntos eles fizeram um programa musical de auditório animadíssimo na Rádio Tabajara, formando a jocosa dupla Café com Leite, que teve muita popularidade na época. Mas programa de auditório não rendia dinheiro e Rosil vivia do salário de funcionário público. Sujeito às imposições da Secretaria de Agricultura da Paraíba, em 1943 ele foi transferido para Campina Grande. Foi aqui que ele conheceu Nevinha, com quem casou, fixou praça e, com a inquietude da alma artística, ingressou na Rádio Borborema, escrevendo radionovelas, e depois ele protagonizou um programa de auditório que encantou a cidade, o chamado O Forró de Zé Lagoa. Aqui em Campina, Rosil Cavalcante também se destacou como compositor, um dos maiores da música popular brasileira, consagrando nacionalmente seu amigo Jackson do Pandeiro, com a música Sebastiana, com letra e música de sua autoria. Rosil compôs cerca de 130 canções de todos os gêneros da música regional nordestina, como baião, xote, o coco, e muitas delas memoráveis, como Na Base do Chinelo, Coco do Norte, Aquarela Nordestina, Meu Cariri, Saudade de Campina Grande e, claro, Tropeiros da Borborema. Suas músicas foram gravadas por nomes de destaque da música popular brasileira, como Jackson do Pandeiro, Luiz Gonzaga, Mari Inês, Genival Lacerda, Clara Nunes, Dominguinhos, Gal Costa e Elba Ramalho. No Nordeste imenso, quando o sol calça a terra, não se vê uma folha verde na baixa na serra. Linda essa melodia, né? O autor da Aquarela Nordestina era compositor, nunca gravou nenhuma de suas músicas, mas deixou um acervo musical de essências poéticas e contagiantes das mais extraordinárias da musicalidade nordestina. Rosil faleceu em 1968, aos 53 anos, de um repentino ataque cardíaco. Sua morte causou profunda comoção em Campina Grande, onde era muito querido e no seio da música popular brasileira. Sepultado no cemitério do Monte Santo, aqui em Campina, descansa o maior menestrel da música regional nordestina. Quem volta agora com mais novidades da cultura é Iris Barros. Oi, Iris! Oi, Hermano. Volto agora para falar sobre a programação da última semana do Seminário Agosto para a Igualdade Racial. No dia 23 de agosto, às 10 horas da manhã, ocorre na Escola Estadual de Ensino Médio Clementino Procópio a palestra Queremos Nossa Juventude Negra Viva, ministrada pelo historiador e coordenador do seminário, Jair Niguni. No dia 25 de agosto, ocorre na OAB, localizada no bairro do Catolé, o encerramento do Seminário Agosto para a Igualdade Racial. O evento irá proporcionar rodas de diálogos, palestras e uma apresentação do grupo Maracatu Baque Mulher para o seu encerramento. Para saber mais informações sobre a programação do seminário, basta entrar em contato com o número aqui na tela. Hermano, essa foi a minha participação de hoje. Volto com você no estúdio. Obrigado, Iris, pelas informações de hoje. E está rolando aqui em Campina Grande o Festival de Inverno de Campina Grande, com uma programação de música, dança, cinema e teatro em diferentes pontos da cidade. Na nossa agenda cultural, você fica por dentro do que acontece no evento, além de outras opções de diversão. Veja aí. Hoje, a partir das 18h, continua o Festival de Inverno de Campina Grande, com a apresentação do espetáculo teatral Eu Vou Beijar, no Centro Artístico Cultural da UEPB. O espetáculo é indicado para maiores de 18 anos e a entrada é gratuita. A partir das 18h30 da noite, no Espaço Cultural em João Pessoa, o Cine Banguê exibe os filmes Tintoretto, Um Rebelde em Veneza e Canção ao Longe. As informações sobre os ingressos estão no Instagram, @CineBanguê. A Rota Cultural Caminhos do Frio chega a Bananeiras. A programação terá início a partir das 7 da noite no Pavilhão Central da Rua Castro Pinto, com a apresentação cultural do grupo Tambores da Serra, apresentações musicais com o quinteto Uirapuru, a banda de música Dona Gisélia e com José e Banda, e a apresentação de cordel com Lima Filho e com o grupo Explosão Bands. Na Praça da Bandeira, em Campina Grande, o Festival de Inverno apresenta às 8 da noite o espetáculo teatral Ariano, o Cavaleiro Sertanejo.
Museu Digital do SESI, às margens do Açude Velho, segue com a sua exposição permanente de segunda a sexta, das 9 da manhã às 6 da noite. O valor do ingresso é R$ 10. Crianças menores de 7 anos e idosos acima de 60 anos não pagam. A Vila do Artesão segue aberta ao público no bairro São José. O horário de funcionamento é das 10 da manhã às 5 da tarde. A entrada é gratuita. No cinema de Campina Grande, continuam em cartaz os filmes Besouro Azul, Fale Comigo, Gatos no Museu, Mega Tubarão 2, Barbie, Oppenheimer e Elementos. Os horários e valores dos ingressos estão disponíveis no site do cinema. O Diversidade de hoje termina aqui. Amanhã tem mais informações da cultura na primeira edição do programa, às 1h15 da tarde. Sugira assuntos para reportagens através do WhatsApp e reveja nosso conteúdo no YouTube sempre que você quiser. Uma ótima noite para você. Fique agora com o ITN. Um abraço. Tchau.